bun bun. Heaven, this is buns bun. Dun dun. Bet you wanna taste it, bun bun. Bet you wanna taste it. Get your chitty dun dun dun. Bun bun. Heaven, this is buns bun. Dun dun. Bet you wanna taste it, bun bun. Bet you wanna taste it. Get your chitty dun dun dun. Bom, tô gravando na câmera, por isso que deve estar bem mais quadrado. Continuando, né, o vlog aí da loja. Hoje é sábado, falta uma semana pra previsão da data de inauguração da loja. E eu não fiz nem maquiagem pra vocês verem as minhas olheiras que estão na correria. A gente vai começar a transferir a loja, eu tô saindo de tal cara, tô levando um cado de coisa pra loja, pra roupa, pra loja de Pado. É cerca de uns 20 e poucos quilômetros de distância. Hoje a gente vai fazer a instalação de lâmpadas, lustre, ver se o sistema de som tá funcionando, tô levando no computador porque tem som embutido na loja. E é isso, eu vou mostrar pra vocês a correria que a gente já começou a transferir as coisas pra loja. Os móveis estão ficando prontos, deve ficar pronto segunda, é no osso, né, tem que ilustrar. Eu vou filmar pra vocês hoje porque os móveis são do meu pai, então a fábrica é do lado da casa, minha casa, então vai dar pra mostrar pra vocês. E aí vocês vão acompanhando a minha loucura, minha correria, né, que tá sendo pra abrir essa loja. Tchau, mãe. Tchau. Ó a bagunça. Ó o namorado morto aqui. Ó a luz. Ó, aqui, mãe, não te filmar. Deixa eu botar um zoom aqui, ó. Oi, mãe. Oi, mamãe. Mamãezinha, você tá com vergonha de aparecer? É, né? Porque eu tô de saco cheio, todo mundo parecendo com a gente. Nada a ver, eu não pareço com você. Não pareço. Tá. Cold you've been, I've pictured.
again. Oh, I can't keep you from home, but I'm set on fire to keep you warm. I can't go on and on, setting fires to keep you warm. I can't keep you from home, but I'm set on fire to keep you warm. I can't go on and on, setting fires to keep you warm. São 8 horas praticamente da noite e agora eu vou tirar a vitrine, limpar a vitrine, tirar resíduos de cola dos papéis que a gente colou. As outras já estão passadas, amanhã vai vir mais coisa da outra loja de tal cara que a gente viu que ficou faltando, viu que excedeu na quantidade, então a gente está fazendo essa transferência. E então eu vou deixar a loja pronta para amanhã para inauguração, que vai ser às 9 horas da manhã, ok? A gente vai pendurar umas bolas, não sei se dá para ver na câmera, mas tem algumas aqui no chão. Então a gente vai pendurar a bola e eu vou ter que ver preço de etiqueta. Tem algumas etiquetas que eu vou ter que arrancar e recolocar o preço. Sendo daqui, eu tenho que passar na loja tal cara. Então, tipo assim, eu acho que 1 hora, 2 horas da manhã ainda é pouco, né? E 9 horas da manhã depois você tem que estar de salto, bem maquiada, bem bonita. E vocês estão vendo também, eu tô sem maquiagem, gente. Eu tô assim, ó, acabada, destruída. É muito cansativo. Eu acabei de perceber que queimou outra lâmpada e eu vou ter que trocar isso. Porque são as duas lâmpadas em cima do provador. Mas enfim, amanhã eu dou meu jeito. Amanhã eu vou deixar que cedo e vejo isso. Vamos lá então, tirar as coisas, limpar, encher bola. I'm been running around, trying to find something that saves us from this small town. But maybe I can figure it out. And we can be together by the time that the sun goes down. I've been running around, trying to find something that saves us from this small town. But chegou o dia da inauguração da loja aqui em Santo Antônio de Pádua. Gente, eu tenho 8 minutos só pra gravar aqui rapidinho. Eu queria mostrar todos os detalhes da loja, mas eu tenho que abrir a loja. Tá na hora da inauguração, a gente marcou pra 9 horas da manhã, uma sexta-feira. Bom, eu vou fazer, que nem fiz em tal cara, vários tours mostrando as modificações da loja. A gente não abre a loja do jeito que a gente quer, ainda mais que eu abri a loja em época de prova. Ontem mesmo eu fiquei até 2 horas da manhã arrumando a loja, fiz prova à noite na faculdade. Então, assim, tá faltando um manequim na vitrine, tá faltando um letreiro, uma mesinha que eu quero colocar espelhos aqui atrás. Mas isso aí eu vou fazendo aos poucos e eu vou gravando um tour pra vocês. Eu vou gravar depois um tour mostrando direitinho como é que ficou a loja na inauguração. Mas hoje eu vou filmar rapidinho a inauguração pra vocês, o movimento da loja. Vou mostrar rapidamente pra vocês como é que ficou a loja. Só pra não dizer que eu não mostrei ainda, porque na montagem da loja eu não mostrei muita coisa, tá bom? E hoje ela tá até com pouca roupa porque eu viajo logo na segunda pra São Paulo. Aí que vai chegar a minha remessa legal de dezembro. Que aí vai ficar bem lotada, ok? Então, como meu tempo tá curto, né? Como sempre, nunca tem tempo, né, gente? Eu tô muito nervosa. Sei lá, nem dormi direito essa noite. Eu não dormi primeiro porque não tinha tempo, né? Mas não fiquei bem nervosa. Vou filmar pra vocês rapidinho que eu vou ter que abrir a loja e depois eu filmo o resto. Vamos lá. Bom, o meu look é esse. Eu repeti um vestido que eu usei num casamento da prima minha. Ele tem essa abertura aqui na frente. Salto com muito brilho. Quanto tempo eu vou aguentar com ele? Eu já também não sei. Vamos lá, ó. Aqui tem um espelhinho. Essa mesinha aqui, ela é provisória, ela vai sair daqui. É da minha primeira loja em Santo Antônio de Pádua. Pra quem não sabe, gente, a minha primeira loja de roupa foi em Santo Antônio de Pádua. Depois eu abri uma e tal cara, fiquei com duas. Nisso, tal cara deu muito movimento, eu tive que abrir uma maior. Aí eu fechei as duas e montei a maior. Eu tô voltando agora pra Pádua, né? A loja é aqui no centro, nas ruas dos... meu Deus, embolei. Rua dos Leitos, em frente à praça aqui, em frente a uma banca, no Café Shopping. Ó, vou mostrar pra vocês lá fora, ó. A banca, ó. A praça da igreja. Aí aqui a vitrine, como eu falei, só tem um manequim rosa por enquanto. Tá com um vestido lindo. Docinhos, trufas, né? Pra gente engordar, porque sexta pode. Aqui ficou o jeans. Ó. Uma cadeirinha ali, adoro essas poltronas. O que eu mais gostei nessa loja
É esse lustre. Ele é lindo. E a mesa com tampo de vidro e glitter. Ela brilha muito. Na câmera eu não sei se dá pra pegar, mas ela brilha muito. O tapete também é muito lindo, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Meus móveis são todos vazados, diferente da loja de tal cara. Aí aqui ficou colar. Aqui eu vou largar o computador. Olha esse porta-retrato, gente, que coisa linda. Meu provador tá com duas bolsas, gente, de roupa que eu ainda tenho que tirar, mas olha o meu provador. Tem que tirar essas bolsas ali que eu trouxe da outra loja, que ficou faltando. Aí aqui eu tenho a parede de glitter que eu fiz. Aí vestidos, macaquinhos. Ó. Aqui na frente tem biquíni. Bom, eu vou filmar agora a loja lá de fora pra vocês verem como que ela ficou. Barriga aqui, tá feio. Adoro. Né? Por quê? Tá feio. Né?